E um homem foi preso na cidade de Monsenhor Hipólito, suspeito de sequestrar a ex-namorada no estado do Ceará. A gente vai agora conversar com o repórter Carmo Neto, ele que está ao vivo e vai trazer mais informações a respeito dessa prisão. Boa noite, Carmo Neto, para você. Oi, Geandra, muito boa noite para você. Felizmente, uma história assustadora, mas que teve um final feliz graças à ação da polícia. Um sequestro que teve início no estado do Ceará, precisamente na cidade de Itauá, teve o seu desfecho aqui na região de Picos. De acordo com informações da polícia, um homem identificado pelas iniciais CRC não aceitava o término de um relacionamento e sequestrou uma mulher, a ex-namorada, e fugiu em um carro de passeio. A polícia ficou sabendo desse sequestro e imediatamente iniciou as diligências, tanto a Polícia Rodoviária Federal como a Polícia Civil e também a Polícia Militar do Piauí receberam as informações de que este veículo estava seguindo na BR-020, em direção à região de Picos. E em resposta, as forças de segurança citadas montaram um cerco para tentar interceptar este sequestrador. Foi durante o deslocamento que um policial avistou o veículo do sequestrador na zona rural do município de Monsenhor Hipólito. Ao abordar o carro, o policial conseguiu deter o homem e liberar a mulher, que apesar de estar em completo estado de choque, não apresentava sinais de violência. Tanto o acusado como a vítima, e assim como também o veículo, foram levados para a central de flagrantes da Polícia Civil aqui de Picos, onde foram realizadas as providências necessárias para esse caso. A Polícia Civil seguirá investigando este sequestro. Giandra, essas foram as informações.